Os produtos de limpeza facilitam as atividades domésticas no mundo moderno, onde as donas de casa são dinâmicas e trabalham fora. Por isso, esses produtos têm uma grande demanda e a sua fabricação é uma atividade muito rentável. Normalmente, os produtos de limpeza industrializados encontrados no mercado são caros para muitas pessoas. A produção artesanal, além do menor custo, pode se transformar em algo personalizado e atrair muito mais os clientes. Neste videocurso, vamos mostrar como fabricar, em casa ou em uma pequena indústria, uma linha de produtos para lavar e passar roupas, outra linha para a limpeza da casa e outra para perfumar e limpar automóveis. A coordenação técnica ficou a cargo da professora e psicóloga Eliana Aparecida Rodella, formada em manipulação em cosmetologia e uso de bioativos. Procurando uma atividade para aumentar a renda, querendo abrir um novo negócio, ou simplesmente tentando ocupar o tempo de maneira útil e agradável, nos deparamos com uma atividade que pode proporcionar bons lucros e ao mesmo tempo ser prazerosa: a confecção de produtos de limpeza. Você pode, com alguns pequenos cuidados, fabricar seu próprio detergente ou desinfetante, bem como um bom amaciante. Há uma variedade grande de produtos que podemos fabricar em casa. E no caso de pequenas produções, não necessitaremos de equipamentos ou instalações sofisticadas. Elaboramos em parceria com o CPT este videocurso, Como Fabricar Produtos de Limpeza, objetivando atender a demanda por conhecimento das técnicas para fabricação, manuseio e comercialização desses produtos, e esperamos atender a você, futuro empreendedor desse ramo, ou a você que deseja ajudar na economia doméstica. Bons negócios! Os utensílios que você vai precisar são muito simples, como uma jarra de vidro, uma panela esmaltada e outra de vidro. Serão necessários também alguns recipientes graduados, como um becker pequeno com capacidade para 250 ml, um becker menor com capacidade para 50 ml e um outro com capacidade para 100 ml. Um becker de vidro com capacidade de 500 ml é também importante para trabalharmos com soluções que usam uma maior quantidade de essência, como os aromatizadores, por exemplo, já que o plástico retém o perfume e o transmite a outras soluções. Você encontra os beckers e demais vidrarias em lojas que vendem materiais para laboratórios. Toda vez que você for usar um recipiente graduado, ele deve ser levado até a linha dos olhos para que você possa medir sem erros. Se você medir com o recipiente abaixo da linha dos olhos, vai usar menor quantidade do ingrediente que é necessária para dar qualidade ao produto.